penso que na vida chegará o entardecer. Bom dia, povo de Deus! Bom dia, é sábado de carnaval. Filhos queridos, olha aí, gente! É, povo de Deus, é sábado de carnaval. Muito bem, sacristão. É no espírito de carnaval. E eu quero saudar a todos vocês que estão acompanhando pela Rádio Evangelizar AM 1060, FM 90,9. E saudar nossas queridas rádios irmãs, cujos nomes cito neste momento. E saudar nesse espírito de alegria, vem Maria, vem nos ajudar. Os que acompanham pela RCI, a Rede Católica da Igreja. Você que faz parte dessa família, pelo rádio, pela TV. Nós estamos no nono dia da novena de São Brás. São Brás, rogai por nós. São Brás, rogai por nós. Filhos queridos, vamos juntos rezar, passar essa hora e pedir a Deus, nosso Senhor, pelo carnaval, que na ida e na volta Deus proteja aos foliões, aos familiares e que nos prepare para a quarta-feira de cinzas. Rezemos juntos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, os discípulos, os apóstolos, voltaram animados. Foram enviados. Certamente enfrentaram dificuldades. Mas o texto nos fala da volta. Parece-me que as tribulações do envio agora não contam mais. Parece-me que os problemas ficaram pequenos diante da alegria do anúncio do Evangelho. Por isso, eles chegaram contando tudo. E eu fico imaginando, eles chegando meia hora depois chega outro, depois chega outro, e contando, olha Jesus, nós fomos e foi uma maravilha, Jesus, nós vimos a palavra de Deus propagada, nós vimos a glória do Senhor acontecer. Eles estavam eufóricos, eles estavam felizes, cansados, imagino eu, mas felizes. Então Jesus disse, venham comigo para um lugar isolado, vamos conversar mais, vamos fazer um momento de confraternização, vamos tirar um momento para a gente partilhar o que vocês vivenciaram. O próprio Marcos, ele relata, ele não estava no lugar, porque Marcos não era dos apóstolos, é da segunda geração. Certamente ele ouviu isso de Pedro, e Pedro deve ter contado, ô meu secretário Marcos, tinha tanta gente perto de Jesus que a gente não tinha nem tempo para comer. Então naquele dia, Marcos, o Mestre Jesus disse para nós, os doze, vamos para um lugar solitário, vamos fazer uma partilha de vida, uma confraternização. Pegaram o barco e foram isolados, onde não tinha ninguém. Mas, se eles estavam eufóricos, muito mais eufórica estava a multidão. Se eles estavam felizes por terem sido os mensageiros, aqueles que receberam a mensagem, ah, eles não se continham, eles correram atrás. Eu fico imaginando Jesus e os apóstolos indo de barquinho e o povo correndo na lateral, eles vão ali, eles vão lá. E quando desembarcaram, grata surpresa, a multidão estava lá. Jesus foi tomado de compaixão.
O momento não era para isso. Tinham pensado algo diferente, mas foram tomados de compaixão. Porque Jesus se deu conta que eram como ovelhas sem pastor. Senhor, olha para teu povo. Nós somos parte desta multidão que te busca, que te encontra. Nós somos parte desta multidão que está indo à tua busca. Senhor Deus, tenha compaixão de nós. Tenha compaixão do Brasil que entra numa festa popular. Entra numa festa. Mas que seja uma festa da vida. Da vida, Senhor. Sem mortes. Sem ressaca moral. Sem abusos. Pedimos pelos nossos jovens que querem brincar, que não excedam na bebida. Queremos pedir pelos pais que ficam preocupados. E é uma preocupação sadia. Rezamos, pedindo a Deus para que o carnaval seja esse momento saudável. Além disso, não permita, Senhor. Mas pedimos que o carnaval termine, que a vida não seja um carnaval. Senhor, obrigado por ter compaixão do seu povo. Obrigado por ter compaixão de cada um de nós. Obrigado por nos acolher como ovelhas, como parte do teu rebanho, como teu rebanho. É o Senhor, é Jesus, que agindo em mim, em você, está. O que você quer colocar diante do Senhor? O que você quer colocar como uma preocupação? Qual a sua intenção de São Brás? Qual a intenção que você tem no seu coração? Peça, suplique, clame. Peça ao Senhor. Pedi e recebereis. Procurai e achareis. Batei e a porta vos será aberta. Então, Senhor, nós estamos aqui pelo rádio, pela TV, pela internet, acreditando, confiando, suplicando, pedindo. O Senhor age movido de compaixão. Pode crer. Eu vou para um rápido intervalo. Hoje é sábado, é dia de fé em debate. Eu vou para um rápido intervalo e é o tempo de você ligar 0 operadora 41 3221 6060. Depois que atender, dígito 1, para pedir oração, para tornar-se um associado. Eu volto já. Volte comigo. Bom, queridos filhos e filhas, eu quero lembrá-los. Hoje é sábado. Ah, isso eu já sei, padre. Carnaval. Amanhã é domingo. Segunda é carnaval. Terça é carnaval até meia-noite. E pronto. Ei, terça, à meia-noite acaba o carnaval. Tanto que na Associação Evangelizar é Preciso, nós damos folga na segunda. Mas na quarta é normal.
Por quê? Facultativo até meio-dia, para nós não. Para um católico não é facultativo, não. Meia-noite começa a quaresma. Então, isso já é sabido. A associação tem 10 anos. Por que que eu estou contando essas coisas? Porque nós agimos assim e eu partilho com você. Se você quer se divertir hoje, louvado seja Deus, com juízo, amanhã, segunda, terça, sem excessos, a virtude está no meio. Mas terça-feira à noite, respeite, é quarta-feira de cinzas. Quarta-feira de cinzas, que é dia de jejum e abstinência de carne vermelha. Por que carne vermelha? Porque o único sangue a ser derramado é o sangue de Jesus, na quarta-feira de cinzas e na sexta-feira santa. Mas sobre isso eu falo outros dias. Eu só estou falando para você que está sumindo no mapa de viagem. Volte terça, quarta na sua comunidade. Receba as cinzas. Mas muita coisa eu vou falando durante os programas. Hoje, segunda, terça. E a gente tem tempo para isso. Ainda mais que nós estamos no ano da misericórdia, né? Escute esse testemunho, já vou falar com você. E Edinoélia. Padre Reginaldo Manzotti. Eu sou da cidade de Iporá. Não vou deixar meu nome, mas eu gostaria de deixar um testemunho. Pois não. Já fazia mais de um ano que eu estava desempregada. E no terceiro dia da novena do Sagrado Coração de Jesus, eu consegui arrumar o meu emprego. Gostaria de agradecer muito a Deus por essa graça. Amém. Agora eu assisto os programas todos os sábados, devido a estar trabalhando. Olha lá, está escutando mas hoje. Eu agradeço a Deus pela oportunidade que Deus me deu e pela saúde que Deus tem me dado. Por tantos problemas que eu passei ao longo desse ano, desempregada, depressão, falta de saúde muitas vezes. Mas hoje, graças a Deus, eu posso considerar uma grande vitória. E há muito tempo eu queria ligar para deixar o meu testemunho e agradecer a Deus. Eu sou da cidade de Iporá, Goiás. Agradeço muito a Deus por tudo que Deus tem feito, pelo meu emprego. Deus abençoe, querida, de Iporá, Goiás. Louvado seja Deus, você disse que só acompanha no sábado, certamente está nos acompanhando hoje. Deus seja louvado pela sua graça. Bom dia, Edinoélia. Falei certo o seu nome, querida? Bom dia, falou. Não, difícil, né? É diferente. Da onde você fala? Eu falo de Tangará da Serra, Mato Grosso. Tangará da Serra, Mato Grosso. Me escuta por que rádio? Rádio Pioneira. Meu abraço à Rádio Pioneira de Tangará da Serra. Pois não, Edinoélia. É. Ai, padre, eu peço sua bênção. Eu ando muito, assim, preocupada, muito... cabeça cheia. Ai, eu sinto-me muito pesada, porque... eu... faz 2 anos que a minha irmã faleceu. Sim. E a minha irmã morava no sítio com a minha mãe. Minha mãe hoje tem 94 anos. E eu sou trabalhar na prefeitura, funcionária pública. E eu tive que me afastar do serviço, porque ela veio morar comigo. Aí eu já morava com a minha irmã também, com depressão. E agora, assim, eu tô cuidando dela, né? Tudo, ela tá com Alzheimer, tem diabetes. É igual uma criança, né? Sim. Já ficou na home care, ficou internada. Sim. Então ela é, assim... tem hora que assim, eu fico assim, falo, meu Deus, quanta preocupação que eu tenho, porque me sinto assim, muito assim, só, né, à noite, de dia. Eu me preocupo muito com ela e eu tô pedindo oração pro Senhor, tá, pra me dar força, pra me dar coragem, pra me dar sabedoria, pra me cuidar dela até o fim, que eu falei pro médico. O médico falou assim, ó, cuida da sua mãe, cuida da sua mãe, um dia que ela for, você vai viver a sua vida. Louvado seja Deus, que palavra linda desse médico. Que, na verdade, é um mandamento da lei de Deus, honrar pai e mãe. Há quanto tempo você cuida dela? Ela está com 3 anos. É... ela está com quantos anos? Ela está com 94. 94. Filha, você vai dizer, é fácil para o senhor dizer. Não é fácil. Não. Mas eu quero dizer para você que o médico falou... e eu nada tenho a acrescentar. Tudo que você estiver fazendo para sua mãe, volta em teu favor. Pode crer. E às vezes, você fica preocupada, até cansada, né? Porque cansa, não é? Cansa, o cérebro cansa.
Cansa. Não cansa, dá direito. Porque se fica aquela preocupação, eu chamo de um estado noturno de vigilância. Que você acaba ficando, a gente chama de sono leve. Porque quem dorme preocupado não consegue ir para o sono profundo. Por isso que não descansa. Eu não descanso. Então, é porque são as etapas do sono, né? Então, você precisa estar relaxada para poder aprofundar. Como você já dorme preocupado e teu, você fica com o radar ligado, não descansa. Deixa eu fazer uma pergunta. Você tem irmãos? Tenho, mas assim, tipo assim, a mãe é sua e acabou. Moram perto? Tem uns que moram no sítio, tem duas que moram aqui na cidade, mas elas não me ajudam assim, suficiente não. Precisa implorar, e mamãe também não gosta de ir pra casa dela, não gosta, não vai. E mamãe é muito apegada comigo. É, então, não... por ela ser apegada muito comigo, ela fala assim, aí tá seu anjo, aí tá sua santa, você não precisa de nós. Filha, é assim que acontece mesmo, porque, percebe, eles já estão fragilizados. Sinta nessa escolha que tua mãe fez, um privilégio. Agora, isso não tira de repente suas irmãs tomarem vergonha na cara e se oferecerem, ó, vai descansar que eu vou ficar uma tarde, vou pousar uma noite. Você me perdoe dizer isso, mas eu tenho que dizer que tem irmãos que são filhos, que parece que foram criados na chocadeira, criado, sei lá, a laço na cocheira, que os pais adoecem, larga a mão. Ó, você não pediu não, mas as irmãs da de Noélia, se estiver escutando, toma vergonha na cara e vai lá dizer assim, ó, tira um final de semana. Ou junte um dinheirinho, paga uma pessoa para ajudar. Eu fico revoltado, me provoca revolta quando eu vejo pessoas que podem ajudar a ser o Simão Cirineu da vida do outro e não faz nada. Pode ajudar, sim. Será que esse povo não tem medo do braço de Deus? É, teve um que ficou para a Itália 6 meses lá, de boa, na Itália. Chegou, falei assim, ah, ela vai chegar, ela vai me ajudar. Nossa, nunca deu um banho na minha mãe, nunca pôr uma fralda. Chega a me dar urticária, sabe, que eu tenho vontade. É verdade. Mas eu não me arrependo, não. Não. Eu só quero que sim, força, coragem, tá bom. Sabedoria. É que eu aproveito o caso para descer além em quem não faz. Porque você não é um caso único, não, gente. Existe muita gente que está em dívida com seus pais e com os doentes. E o Papa Francisco, na quaresma, eu vou bater muito nessa questão a partir de quarta-feira de cinzas, falando sobre as obras de misericórdia, e uma delas é dar assistência aos doentes. Querida, desculpa, eu até fiz um desabafo aqui, mas é que eu quero que as pessoas acordem. E se as tuas irmãs ficarem bravas comigo, diga que eu não retiro nada que eu falei, que tem que ter vergonha na cara e cuidar. Tá bom? Tá bom. Que Deus abençoe e meu abraço à pioneira AM560, diretor Plínio Edmar, Dom Vital Chitolina, Diocese Diamante. Gente, isso é muito sério, muito sério. Honrar pai e mãe é cuidar. E veja, feliz que tem essa mulher, custa ajudar um pouco. E isso serve para todo mundo que está me acompanhando, hein? Ao invés de ficar viajando tanto e ficar se embelezando tanto, ajude a cuidar dos idosos. E vou dizer mais, esses dias uma pessoa me procurou cheia de neura. É verdade. Tava porque tava com dor aqui, ô sacristão, eu conto depois. Eu volto e volto com a leitura orante, Romanos capítulo 6, 20 e seguintes. Eu volto já. A leitura orante de hoje é Romanos capítulo 6, do versículo 20. Aí pulamos para o 7:6. Carta de São Paulo à comunidade de Roma. Capítulo 6, versículo 20. Filhos queridos, você sabe de onde surgiu o carnaval? Sabe? Bom,
Os autores explicam. Tem uma musiquinha de carnaval aí, sacristão? Ou quer deixar para depois? Pode ser. O que eu quero lembrar, então, é que você mandou os 5 novos associados. Ô, padre, por favor. Obrigado, se você mandou. Mas pode me ajudar ainda. Você tem ali, você pode mandar os novos associados, se preferir por correio. Sei que hoje é sábado. Mas se anote ali, ó, Padre Reginaldo Manzotti, manda para mim. Praça Senador Correia, 55, CEP 80, 010, 210, Curitiba, Paraná. Mande, por favor. É fevereiro. Se não, você aproveita que hoje é sábado e ligue. 3221-6060. Depois que atender, dígito 1. Vamos direto. Bíblia aberta, cartilha de oração. É como a chuva que lava. É como o fogo que arrasa. E aí, você já garantiu sua participação no Santuários Marianos? Dá tempo, do dia 5 a 16 de abril. Mas, padre, não dá tempo. Pode parcelar, sim. Eu falei com a Obra de Maria, seu Gilberto, eles disseram, é possível partilhar, parcelar ainda, de 5 a 16 de abril. E eu vou como guia, vou como orientador. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Quando éramos escravos do pecado, vocês eram livres em relação à justiça. Que frutos colheram então? Frutos de que agora se envergonham, pois o fim deles é a morte. O fim deles é a morte. Mas agora, livres do pecado e tornados escravos de Deus, vocês dão frutos que conduzem à santificação. E o fim deles é a vida eterna. Pois a morte é o salário do pecado. Mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna. Em Jesus Cristo, nosso Senhor. O salário do pecado é a morte. Mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Jesus Cristo, nosso Senhor. Eu não esqueci, não, do que eu ia falar, e acho que tem tudo a ver agora. Esses dias chegou uma pessoa, gente, mas que mulher queixosa, meu Jesus amado, que sofrência. Gente, chega de... Chega de sofrência, pelo amor de Deus. Uma sofrência que Deus livre. É porque minha nora é isso, porque não sei o que lá. Foi quando eu olhei para ela e falei, olha, eu respeito tudo que a senhora fala. Mas eu vou dizer algo para a senhora. As pessoas não são tão assim como a senhora diz, não. Por quê? Porque me parece que a senhora é muito desocupada de fazer o bem e ocupada com a vida dos outros, que você tem que cuidar. Eu acho que eu perdi, essa mulher não gosta muito de mim, não. Mas eu falei. Uma balzaquiana. Falei, olha, senhora, eu acho que a senhora é muito desocupada em fazer o bem e ocupada demais com a vida dos outros. Se a senhora quer uma orientação de um padre, a senhora... Até semana que vem, em 8 dias, sua penitência é ir visitar um hospital de CA. Ela desceu do salto. Por que eu estou dizendo isso? Porque tem a ver, inclusive, com o texto.
O salário do pecado é a morte. O salário de quem não honra pai e mãe é a morte. De quem semeia discórdia é a morte. O salário da injustiça é a morte. O dom de Deus é a salvação. Queridos filhos, aí vem Paulo nos falar sobre algumas coisas, eu vou ler. Ou vocês não sabem, irmãos, fala vocês que competentes em lei, em matéria de lei, que a lei tem domínio sobre alguém só enquanto ele vive. Por exemplo, a mulher casada está ligada por lei ao marido enquanto esse vive, mas se ele morre, ela fica livre da lei conjugal. Por isso, enquanto o marido está vivo, ela se torna mulher de outro homem, será chamada adúltera. Mas, se o marido morre, ela está livre em relação à lei, de modo que não será adúltera se ela se casar com outro homem. Meus irmãos, o mesmo acontece com vocês pelo corpo de Cristo. Vocês morreram pela lei, a fim de pertencer a outro, que ressuscitou dos mortos, e assim produzirem frutos para Deus. Paulo usa um exemplo bem claro sobre o casamento para explicar. Fomos mortos para o pecado, então agora somos casados com a graça. Frutos para Deus. Eu vou parar por aqui, porque agora vem um texto e eu vou deixar para segunda-feira. Deus, nós morremos para o pecado. Na tua cruz, nós fomos libertados. Por tuas chagas fomos libertados, por tua cruz fomos redimidos. Nós fomos libertados do pecado, sob do jugo do pecado. Portanto, na força do teu Espírito, dai-nos os frutos da santificação. Dai-nos os frutos que brotam de Deus. Frutos que brotam do alto. Senhor, dai-nos discernimento para olhar que frutos estamos produzindo. Você já parou para pensar? É época de jabuticaba, né? Já passou. Não, já passou. Já passou. Mas eu nunca vi pé de jabuticabeira da manga. Eu nunca vi abacaxi da laranja. Pelos frutos se conhece a árvore. Aquela mulher que eu falei. Desocupada demais em fazer o bem, ocupada demais com a vida alheia. Então, para pensar um pouquinho. Que frutos nós estamos dando? Por exemplo, frutos de diálogo. Nós estamos abrindo espaços. Cuidado, às vezes, atrás daquela cara azeda, existe muita maldade. Não é só mau humor. Só mau humor tem tratamento. Às vezes, é raiva mesmo. É inveja mesmo. E esse fruto é do diabo, não é de Deus, não. Cuidado jogar tudo no humor. Tem muita maldade no coração. Padre, tem gente boa? Eu digo para vocês, tem. Mas não se cuide, a gente se torna mal. Não importa por quê, mas se torna. Então dai-nos, Senhor, produzir frutos do bem. Eu volto já.
teu espírito de luz. Bom, gente, o mês que vem, pasmem, já é o quarto retiro nacional. É, você pensa o quê, meu filho? Dia 12, dia 13. Você acha que você vai ficar o ano inteiro no carnaval? Graças a Deus que passou. Porque para lá no Natal. E só volta nem quarta-feira de cinza, vamos ser sinceros. O povo tem uma necessidade, vai esticando. Quarta-feira da feijoada, quarta-feira do galo, quarta-feira da não sei o quê, quarta-feira do gavião, quarta-feira não sei o quê, vai quinta, vai sábado e vai domingo. Cuidado com as contas, meu filho. E eu já falei, mas não é demais. 5 a 16 de abril, Santuários Marianos. Vamos juntos? Dá tempo. Pra tá muito em cima. Maio, Terra Santa. Vamos fazer a experiência? Banner rotativo tá ali, ó. Mas eu quero falar sobre carnaval. Geralmente, a gente se pergunta, onde saiu o carnaval, padre? É coisa do diabo, não é não. O que fizeram, aquele monte de mulher pelada, aí sim. É, meu filho, pensa que não. Parece que compraram roupa e mandaram lavar, encurtou tudo. Não sei por que carnaval. Ô, gente, pelo amor de Deus, você tem que pôr sensor. Os autores explicam que vem através de um latim já falado anteriormente. Carnevale, que significa adeus carne. Adeus, carne. Por quê? Despedida da carne, que significa carnaval, que era os dias de se comer muita carne, os carnívoros aí. Olha, não sei o sacristão, mas um coroinha aqui é carnívoro, hein? Então era assim, ó, pode comer à vontade a carne, porque depois você vai ficar 40 dias sem comer carne. Então era adeus, carne. Eram os dias lícitos de se comer bastante carne. Bom, o Papa Gregório Magno falou que um domingo antes da quaresma seria Domenica ad Carnis Levandas, da onde saiu o carnaval. É interessante você perceber que também existe uma outra versão, de que carnaval seria de uma origem pagã grega. Entre os gregos e romanos costumava-se exibir um prestítito em forma de nave dedicada ao deus Dionísio ou Baco. Préstito, ao qual em latim se dava o nome de currus navalis, aonde surge carnaval. Bom, mas o que é interessante você perceber que carnaval já existe pinturas no século IV antes de Cristo. Mas vamos falar mais recentemente. Faz parte de muitas culturas. Porém, eu não diria que por si só é coisa do inimigo. A questão é como nós lidamos com o carnaval. Na verdade, nós podemos viver um carnaval como existe o Gabaon, existem retiros, carnavais sadios, de família, de alegria. Você está ouvindo? Muda a música, sacristão. Já cansou essa também. Que é para dizer a variedade que tem. Que alegria. Porém, nós temos que tomar muito cuidado. Que o sublime para o ridículo é meio passo. O grande problema é que o carnaval ficou sinônimo de ostentação. Nós sabemos. Eu não preciso falar muito sobre o que patrocinam os grandes desfiles. Ficou sinônimo de nudez. Ficou sinônimo de bebedeira. Aí se torna um problema. Mas eu quero dizer, a origem, seja pagã, ela acabou tendo um outro sentido. É muito bonito. Se você olhar os bailes de máscaras de Veneza, os arlequins, mas há uma deturpação. Agora eu digo, não adianta você chegar em casa e fazer um barraco. Meu filho não vai, pronto. Você fecha a porta, ele pula a janela. É ou não é? Fecha a porta, pula a janela. Dialogue em casa. Coloque limites. Oriente. Não sei se você compreende.
Aí você vai dizer, mas não adianta. Eu vou te falar uma coisa bem séria, pai e mãe. Se não fosse importante a tua resposta, eles perguntariam? Então, por acaso, você se ilude que ele só quer ouvir sim? A maioria dos pais falam sim, porque dizer não dá trabalho. O não requer coerência. O não requer argumento. O não requer postura. O sim é a melhor forma de você não se comprometer. Se seus filhos quisessem só o sim, porque eles perguntariam pode ou não? Se você ama, aprenda a dizer não, mas seja coerente com o não. Filhos queridos, vamos pra frente. Isso aí, eu gravei com o Neguinho da Beija-Flor. Ei, meu Deus do céu. Faz parte do Entre Amigos, né? Mas hoje eu não quero falar do Entre Amigos, não. Eu quero falar de um novo trabalho que está surgindo. Tem aí, sacristão. Hoje eu estou mais relaxado, é sábado, carnaval. Ah. Olha, essa música é bonita, gente. Antes que a espera, faz parte do DVD Alma Missionária. Mas eu vou contar um segredo só para você. Só. O DVD foi gravado no Teatro Guaíra, em Curitiba. E chama-se Alma Missionária. Essa música é uma versão e entrou só no CD. Então o DVD é de oração. O CD tem um acréscimo. Olha que coisa linda. Só estou dividindo momentos, flashes. É de muita intercessão. Janda, bom dia. Bom dia, padre. Deus abençoe, minha filha. Como vai você? Eu estou bem, graças a Deus, o senhor? Eu estou bem. Como você fala de onde? Eu falo de Assis Chateaubriand. Meu abraço. Pela Vale Verde FM. Meu abraço, Assis Chateaubriand, Vale Verde, que é de Jesuítas e Assis Chateaubriand. Minha saudação, já visitei Assis Chateaubriand, uma visita maravilhosa, muito, sempre muito bem recebido. Meu abraço, porque ali pertence a Diocese de Toledo, né? Dom João Seneme, que foi bispo auxiliar daqui. Vamos lá, Janda. Padre, eu queria deixar um testemunho de uma graça alcançada que eu recebi esse ano. Eu sou casada há 4 anos e há 3 anos a gente estava tentando ter um filho. No dia 17 de agosto de 2014, o senhor esteve em Maringá, no retiro evangelizar. Foi. E eu estive lá. Em meio a 5 mil pessoas, eu sou pequenininha, eu fui indo, entrando, passando, empurrando um. Eu fui a última pessoa na hora do Santíssimo que o senhor abençoou. O senhor veio com a sua mão na minha testa para me benzer e eu coloquei a mão do senhor na minha barriga. O senhor olhou para mim e falou assim, você está grávida? Daí eu disse assim, não. Aí o senhor rezou por mim e me disse assim, no próximo evangelizar você estará aqui, nos dando testemunho com seu filho no colo. E hoje, padre, meu filho está no meu colo. Como é que é? Isso, padre. O senhor me abençoou. Eu estava passando com o Santíssimo. Isso, o senhor estava passando com o Santíssimo. Aí você foi como Zaqueu, foi rapidinho, foi passando. E isso. O que eu falei para você? O senhor, porque quando o senhor colocou a mão na minha cabeça, eu levei a mão do senhor na minha barriga. Daí o senhor me perguntou se eu já estava grávida. E eu disse que não. Daí o senhor me falou assim, aí o senhor rezou por mim e me disse assim, no próximo evangelizar você vai estar nos dando testemunho com seus filhos nos braços. Amém. E hoje o Davi está aqui, padre, está aqui nos meus braços. Louvado seja Deus. Louvado Amém. Seja Deus. Você sabe que foi Deus que me usou. Foi. Só pode, eu falo porque... assim que na hora que eu olhei no olho do Senhor, eu vi uma luz tão grande que naquele momento eu tive certeza que eu ia conseguir. E daí, em maio do ano passado, na novena de Nossa Senhora Aparecida, eu peguei o meu tão sonhado e positivo. Louvado seja Deus, eu tô pasmo. Isso é coisa de Deus. Obrigado, Senhor, por me usar como instrumento. Eu volto já. Volte comigo.
Ele estava falando com a Janda de Assis Chateaubriand, Rádio Vale Verde, Assis Chateaubriand, meu abraço. A Helena Miura da Costa, que e minha saudação, in memoriam a José Costa, que me recebeu tantas vezes. A Dom João Seneme, diocese de Toledo. Queridos filhos, ela dizia, e isso não tem outra explicação, gente, isso não é fruto da minha cabeça, não é loucura. Aquele momento, aquele momento. E Deus confirmou a graça. Minha saudação às rádios irmãs. Eu não gosto muito de ficar comentando, porque há coisas que você tem que se dar conta por você mesmo. Deus é um Deus de milagres. Parabéns à Rádio Onda Viva M1300 de Presidente Prudente, São Paulo. Rádio Floresta FM 104,9 de Coronel Domingos Soares, Paraná. Filhos amados e povo querido de Deus, vamos juntos? Juntos rezar. Você sabe que nós estamos na novena de... Qual que é a semana que vem, padre? Semana que vem, na segunda-feira de carnaval, Nossa Senhora de Lourdes. Segunda-feira é Nossa Senhora de Lourdes, mas lembro que nós estamos na novena de São Brás. Você sabe que São Brás, que se celebrou no dia 3, um santo mártir armênio. Quem vê a imagem de São Brás, vê ele com duas velas, por isso o sacerdote põe na garganta e suplica e pede. São Brás, que era um ermitão. Ermitão, por favor, não é um palavrão não, gente. É um estado de vida de quem vive em ermita, lugar solitário. Um homem que provou a fé, que salvou uma criança morrendo e ele estava indo para o Calvário. São Brás, que todo ano eu faço a súplica e pedido. E não precisa estar doente para pedir, proteger-me dos males da garganta. Apesar de que a gente vai aprendendo, né? Cinegrafistas, ô pessoal, sabia que pegaram São Brás como um novo padroeiro? São Brás, São Brás, não perca o foco jamais. Ai, o padroeiro do cinegrafista, pelo menos o cinegrafista. Isso é coisa de coroinha mesmo, viu? É coisa... Vai, ó, padroeiro dos cinegrafistas da obra evangelizar é preciso. Vá que essa moda pega, né? Pelo menos tem um patrono. Queridos filhos, vamos juntos rezar. Mas eu volto a dizer, eu invoco São Cristóvão hoje. Me preocupo muito essas estradas. São Brás, rogai por nós. Cura-me, Senhor. Ó bem-aventurado São Brás, que recebeste de Deus o poder de proteger os homens das doenças do mal e da garganta e de outros males. Afastai de mim o mal que me aflige. Diga! Conservai minha garganta sã e perfeita, para que eu possa falar corretamente, assim proclamar e cantar os louvores de Deus. Com a graça de Deus e com vossa ajuda, prometo esforçar-me, ó glorioso São Brás, que a palavra que sair da minha boca será de verdade e não de mentira, de justiça e não de calúnia, de bondade e não de aspereza, de perdão e não de condenação, de desculpa e não de acusação, de amor e não de ódio, de alegria e não de tristeza, de fé e não de descrença, de esperança e não de desespero. São Brás, intercedei junto a Deus, por mim, por minha família, por todos os que sofrem os males da garganta, que por nossas palavras possamos bendizer a Deus e cantar seus louvores. São Brás,
rogai por nós. São Brás, rogai por nós. São Brás, rogai por nós. Coloque a mão na garganta. Ó Deus, por intercessão de São Brás, bispo e mártir, livrai-me dos males da garganta. Ó Deus, por intercessão de São Brás, bispo e mártir, livrai-me dos males da garganta pela terceira vez. Ó Deus, por intercessão de São Brás, bispo e mártir, livrai-nos dos males da garganta. Pegue a chave do carro, você vai viajar. Está sem a chave do carro, faça esse gesto assim. Ó Deus de misericórdia, de bondade, manda teus anjos, Miguel, Gabriel, Rafael, que os anjos da guarda protejam os motoristas na ida, na volta. Que os santos anjos da guarda não permita que o mal aconteça. Que possam ir e retornar em paz. Ó Deus de misericórdia e de bondade, que essa água pela efusão do Espírito Santo, tomada, partilhada, possa nos lembrar do batismo, proteger-nos dos males, e que essa água pode curar os males da garganta. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a bênção de Deus recaia sobre todos, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Queridos filhos, eu fico com essa música, Amizade. É grande tesouro. Um ótimo final de semana. Segunda-feira estamos aqui. Fica com fé em debate. Evangelizar é preciso. Amizade. Amizade. É grande tesouro, amizade.